freezing. Silence fades into the night. Coyotes sing at the moonlight. These open highways. Fala galera, eu sou o André Mantovani do canal Tudo Sobre Kite, aqui na Barra do Rio Araranguá. Galera aí se preparando, ó. Ventinho fraco hoje, tá? Aí como é que tá hoje, ó. Um pouco de sujeira aí, que o rio andou subindo, deu bastante chuva. Mas tá bonito aí, ó. Tô aqui na reversa aqui atrás do carro pra não atrapalhar o áudio aí. Olha que legal, correndo uma areia, ó. Mostrar de pertinho pra vocês, vamos dar um treino hoje aí. Montei uma pipa grande, mas deve aumentar logo logo esse vento aí, tem que pôr uma menor. Rapaziada! Então rapaziada, aí fizemos a decolagem da pipa. Hoje era um dia que marcava vento fraco, então pouca gente venha, né? Senão tá mais cheio aí. A Barra do Araranguá. Cada vez que a gente vem aqui ela tá diferente. Esses dias eu vim aqui e tinha uma ilha aqui em cima, ó. Então é. Ela muda bastante, tá? Hoje o mar tá com a maré um pouquinho alta, então ele tá entrando um pouco aqui no rio. A água do mar tá turva. Acho que dá pra ver aí no vídeo. A água do mar tá meio marrom, assim, ó. E o rio tá com a água clarinha. Porém que a correnteza do mar, como ela tá entrando no rio, ela não facilita muito a orça, tá? Mas tá bacana, o rio tá com uma cor boa. Hoje é um dia que nem tá tão frio. É início agora de setembro, né? Já começa a época boa pra nós. É bacana, ó, dá pro cara subir no rio. Vamos dar um velejinho aí, eu vou registrar aí pra vocês. Ver se eu consigo passar mais alguma dica, alguma coisa bacana aí durante o velejo. Vamos lá. Tô com um kite foil, vou baixar aqui, vou mostrar pra vocês. Pra quem tá chegando hoje no canal, tá? É uma Fly Surfer Soul, tamanho 15. Tá? Kitezinho. E não se vê muito, não é muito convencional, não se vê muito, mas eu curto bastante, tá? O pessoal que assiste meus vídeos aí sabe. Aí, ó. Vamos entrar aqui e ver como é que tá. Tá. Se dá pra velejar. Tem gente velejando de kite 12 aí. Reclamaram que tá um pouco fraco. Então acho que por isso que eu coloquei a 15. Vamos ver. O vento tá um pouquinho constante assim, mas não é muito rajado, tá? Falar um pouquinho de tudo hoje aí no vídeo. Vamos ver como é que tá, ó. Aí, ó. O rio tá bacana aí, ó. Bem top, tá lá. Kite 15 não tem ruim, né? Pescador reclamando lá que eu tô fazendo barulho pros peixes dele aqui. Sinto muito. Sinto muito, mas eu vou velejar. Então galera, hoje eu queria falar um pouquinho pra vocês aí uma dificuldade que eu vejo que quem tá iniciando às vezes tem, que é sobre o funcionamento da barra do kite, tá? O pessoal que tá iniciando às vezes tem dúvida aí de como é que funciona a barra do kite, como é que é a questão de aceleração, de freio do kite, entendeu? Vou passar aí pra vocês algumas dúvidas que o pessoal tem de como que funciona o kart, tá? Vamos ver se tá bom pra dar um pulinho hoje. É, tá flutuando legal. Pesado, vento fraco. Tá bacana. Vou achar um lugar aí pra parar. Só pra poder
passar para vocês aí a explicação sobre o funcionamento da barra. Eu já tenho vídeo que fala sobre isso no canal, mas às vezes tem gente que começou hoje aí, tá começando a seguir o canal hoje e ainda não tem bem a manha, né? Como controlar a barra aí, controlar o kart, né, através da barra. E às vezes, se você entende melhor o funcionamento, facilita para você aperfeiçoar. Fica beleza, tá? Geralmente quem vem de fora, quem nunca velejou, a galera olha a barra do kart e diz: ah, deve ser um negócio pesado, né? Primeira coisa que eles perguntam pra gente: você faz muita força no braço? Todo mundo sempre pergunta se faz força no braço. Ah, faz um pouco, mas não é toda a força que é feita no braço, né, galera? A gente sabe que a força toda é feita aqui, ó, tá? Essa corda do meio aqui, no caso, o cabo central, né? É onde ele concentra toda a força do kart. E isso termina todo na sua cintura aqui, ó, tá? Aqui na cintura, no trapézio, é onde que você faz a força mesmo. Ai! Eu vou dar uma paradinha aqui, vou achar um lugar bem rasinho aqui só para mostrar para vocês. Eu vou parar aqui, ó. Olha só como é que é aqui onde que eu tô. Olha a água do tornozelo, tá? É bem rasinho. Então assim, a barra, ela funciona puxando para baixo, você acelera, tá? Soltando a barra, você desacelera. Esse é o funcionamento, tá, pessoal? Da parte do acelerador. Depois você tem a parte de comando da barra, direita e esquerda. Como é que funciona isso? Lá no kite, vou ver se eu consigo focar aqui. Lá em cima no kite, ó, as linhas, essa linha e essa linha pega bem pro lado de fora do kite, ó, tá? Então quando você dá o comando, você torce a ponta de asa para lá, torce a ponta de asa para cá, tá? Então você faz o kite fazer o movimento direita e esquerda. E a aceleração, quando você puxa, ó, pode ver que o kart muda até de formato, ó. Ó, vou puxar, puxei, ó, como é que ele fica? Soltei, ó, viu que o kart se movimentou? Puxei, acelerou, soltei, desacelerou, ó, viu? Ele muda de ângulo lá em cima. Então quando você puxa, quando você faz esse comando, puxou, lá no kart ele faz isso, ó, tá? Ele vira e emboca mais o vento dentro do kart. Aí você aumenta a pressão no kart. Então por isso que quando você puxa, você acelera. Porque o kart ele enche mais de ar, e ele enchendo mais de ar ele ganha mais força, tá? Tá movimentado a maré aqui. Esse é o funcionamento para acelerar o kart. Porém, é um pouco controverso, tá? Deixa eu botar aqui para nós velejar, para mim não ficar atrapalhando a galera que tô bem no meio da pista aqui. A gente veleja e a gente continua aí. Trabalhinho de alejo, se eu puxar a barra, ó, acelera que eu tenho que travar a prancha, ó, quase derribando, ó. Não tem acelerador, tá? Trava demais. Então é assim que funciona. Porém, você tem que entender que o acelerador trabalha em conjunto com o freio, tá? Como assim em conjunto com o freio? Na verdade, quando você acelera, você freia a pista. Sei que é um pouco difícil de entender, mas acelerar a pipa também é frear, tá? Passei bem na pororoca aqui. Vamos lá no mar enquanto a gente conversa. Então assim, ó, no momento que eu puxar aqui a barra, o kart vai encher mais de vento, vai ficar freado, ou seja, você vai perder orça, porque ele vai tipo que andar para trás, tá? Olha só o tamanho do soco aí, ó, que vem no rio, ó. Tá ligado? O kart vai tipo andar para trás, entendeu, galera? O que acontece? Ele fica freado e ele vai te levar a favor do vento. Porém, vai ter mais força. Vai aumentar a força. Nossa, mas daqui a água tá suja, hein? Vamos voltar lá pro rio que tá clarinho. Vai aumentar a força do kart. E pode, às vezes, te ajudar numa situação que você tá precisando de mais força para escapar de uma onda. Ou para conseguir ficar de pé na prancha. Então você puxa. Assim que você conseguiu o que você queria, você vai frouxar o máximo possível. Sempre tenta andar o máximo frouxo possível. E daí o que acontece? Você desacelerou? Sim, perde velocidade, desacelerou, porém você ganha orça, porque o kart vem mais na frente, entendeu? Então, o que eu quero que vocês consigam gravar é que a
gente evita acelerar sem precisar, tá? Sempre que você acelera, você está diminuindo a sua ordem. Acelerou, diminuiu a ordem. Tá? Assim funciona. Vale! Vamos que tá bom! Acelerou, você diminui a sua horta, porque você está freando o kite, porém você está ganhando força. Conseguiram entender? Ganha força, perde horta durante a aceleração. Acelerou, ganha torque, como se fosse um caminhão. Tá? Você vai andar devagar, porém com força. Abriu a barra, você ganha velocidade, porém com pouca força, como se fosse uma marcha alta, uma quinta marcha. Tá? Então você sempre quando você está, vou dar um exemplo, tá? Quando você está andando de carro numa rodovia, você pode andar numa terceira acelerado? Pode, mas seu carro vai ficar forçando, vai ficar acelerado. E você usa essa situação geralmente para subir morro, subir serra, né? Agora aqui no kart não. É a mesma coisa. Se você andar com a barra travada, você vai ter pressão sempre, vai ter força sempre. Porém, você não vai ganhar ósseo. Você não vai conseguir andar contra vento. Que vai ser, você vai estar muito reduzido, tá? Isso eu quero que vocês consigam entender. Então aqui, ó, agora por exemplo, abri bem a barra, ó. Ó, estou andando contra a vento com a barra bem aberta, ó. Ó, olha a hora que eu ganho. Olha a hora que dá, ó. Uma hora bonita, né, ó. É como se eu tivesse uma quinta marcha embalada, entendeu? Aí agora, por exemplo, vê se tem uma baixadinha, diminuiu. O que eu faço? Puxa um pouquinho a barra, pra mim ganhar força de novo e vou mais devagarinho. Hoje o vento ele tá oscilando, um pouco forte, um pouco fraco, tá assim. Beleza? Entendido? Agora durante o velejo aqui, eu vou mostrar algumas situações que a gente usa o acelerador da barra. Por exemplo, agora eu quero fazer um... Eu vou descer um pouco, eu subi muito, achei que aqui o rio tá muito picado, tá? Então eu vou descer de downwind, ó. Eu tô com a barra aberta, frouxa, pra não poder descer, ó. É como se eu estivesse numa quinta morro abaixo, com o carro, tá? Ó, situação, ó. Descendo no embalo, ó. Peguei bem pra baixo, a favor do vento. Tô indo meio que no embalo. Se eu perder força, alguma coisa, vamos supor agora, comecei a perder força, eu pego, fecho aqui e acelero um pouquinho, ganho torque. Assim que eu ganhar força, eu abro de novo. Pronto, ó. Voltei para a minha condição de velejo normal, tá? Seria isso aí. É meio difícil de passar esse tipo de informação, galera. Então, desculpa aí que tá meio confuso, tá? Mas, geralmente, a gente aprende isso velejando. Difícil alguém explicar isso para você, tá? Eu tô tentando explicar para você, porque eu sei que vocês vão ter que aprender isso aí, para quem tá iniciando. Como comandar a barra, essa parte de acelerador confunde muito. Geralmente o pessoal que dá aula eles ensinam, olha, tu puxa aqui, aumenta a força, empurra pra frente e diminui a força, é só isso. Mas como usar durante o velejo, você tem que aprender meio que sozinho, né? Aí às vezes dificulta, o aprendizado demora um pouco mais. Então aqui ó, tô indo de novo de downwind, tá? Ó, a barra tá aberta, posso dar uma meia barra aqui? Posso dar meia barra também, ó. Vai um pouquinho mais rápido. Se eu quiser ir mais frouxo, é como se eu botasse uma quinta e deixasse o carro mal e mal acelerado, ó. Tô andando devagarinho, sem fazer força aqui na cintura, tá? Bem de boa, ó. Bem tranquilão, ó. Tá? É isso aí, ó. Então, vamos lá no rio, ó. Ó, aqui não, ó. Já aumentei um pouquinho a força e virei de lado, por quê? Porque ali tava raso. E aí, se eu estiver indo flutuando muito, a gente pode vir a enroscar embaixo, tá? Aqui no rio tá mais bonito hoje, né, galera? Ai, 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 ventinho é fraco, né? Ventinho de vento fraco é legal, eu gosto de gravar de vento fraco, porque não atrapalha muito, né, o velejo. Hoje eu tô só passeando aí, daqui a pouco a gente vai começar a fazer uns pulinhos, umas brincadeiras aí, mas por enquanto é só isso. Então, galera, ó, vamos continuar aqui, ó. Ó, bem devagarinho com o torque embaixo, ó, tá vendo, ó? Que o vento tá fraco, ó, com a barra bem embaixo, ó, o kite lá, ó. E eu tô indo bem devagarinho, ó. Um tortezão, porém eu não tô querendo orçar, por isso que eu posso ficar assim. Se eu quiser orçar, vamos supor agora, eu vou fazer uma horta, vou fazer a volta aqui, tá? Ó, eu saio cravando para ganhar força e velocidade, ó. Pã, ganhei força, velocidade, ó, spray d'água, ó. Aí eu abro bem a barra, vem como é forçar, ó. O que acontece? Depois que eu ganho velocidade, você pode aumentar a marcha, não é assim que funciona no carro. Você arranca em primeira, segunda, terceira, quarta. Quando você vê que a quarta já tá
esguelada, né? Você passa uma quinta marcha e vai frouxinho. É assim com o kite, tá? Mesma coisa. Ó, eu saio apertado, giro alto, tá? Jogando água, ó. Agora eu frouxo ele e continuo apertando a orça aqui, ó. E aí eu ganho lateralmente, cortando dentro da orça. Beleza? É uma dica aí de barra, tá? Que vai melhorar o seu velejo. Comando, direita, esquerda, nem precisa falar, né, pessoal? Isso aí é uma coisa meio que automática. Vamos fazer agora um treininho. Quero mostrar pra você como se você usa isso no salto. Como você trabalha a barra no salto, tá? Fazer um pulinho baixinho aqui, ó, que vai estar fraco. Ó. Sai com pressão. Vou na pressão ainda. Joga, abro. Vou comando no kart e daí eu peço tudo. Aí sobe, ó. Subiu. Segurou. Toquei pra frente. Felizão. Vocês viram que no momento que eu saltei, desde o momento que eu quis saltar, eu não achei quase nada a barra, tá? Pode voltar o vídeo e olhar em câmera lenta. Você vai ver que durante a preparação pro salto, a gente mantém a barra aqui ou aqui, ó, tá? E saltei, eu cravo mais ela e seguro. No caso da minha pipa, né? Eu seguro cravado até a aterrissagem. Tem pipa que tem que trabalhar, tá? Tem pipa que tem que soltar, pegar de novo, aí vai depender muito do kart. De novo, ó. Vamos repetir. Comando de barra no salto. Vamos lá. Ó. Meia barra. Tá? Um pouquinho. Apertei e puxei. Dessa vez eu abri antes de puxar, ó. Tá? Aí, terrisão. Dessa vez eu abri antes de puxar, porque no momento que eu dei o torque entrou a rajada. E aí ficou demais, eu senti que era demais. Para mim poder colocar a prancha na posição de salto, eu tive que abrir. Então eu apertei, abri tudo, apertei novamente para saltar. Depois frouxei, depois que toquei na água. Tá? Então é, você vai ter que sentir também isso aí, conforme o vento, é claro, né? Você não vai estar no vento quase ovo, aí tá a barra travada, você vai andar com a barra quase sempre aberta nesse caso. Mas pessoal, você tem uma condição bem assim, de ventinho fraco, normal. Tá? Ó. Vamos de novo, ó. Apertei, ganhei velocidade, trouxei para colocar a prancha na posição, apertei de novo e saltei. Aí, ó. Uma coisa que eu fiz, vocês devem ter reparado, se passar em câmera lenta. Eu abri a barra e puxei de novo na hora do salto. Se você fizer isso na hora de saltar, você consegue ganhar mais altura no salto, porque você abre e puxa em seguida. Se você deixar muito tempo aberto, você perde velocidade, tá? Se você saltar com ela travada, sem abrir, você vai ter um salto mais arribado, um salto mais, como é que eu vou dizer, mais fraco de pressão. Quando você abre, o kite enche bem, aí você puxa e daí tem toda aquela explosão do vento que entrou na vela, tá? Então também é uma manha de saltar isso aí, ó. Você vem. E vou fazer de novo, ó. Travadinho, vem o comando, abri tudo e puxei. Aí sobe, segurando, ó. Dei o comando segurando e toquei e soltei. Isso aí, pra todos os kites, tá? Pra kite foil, pra kite fada, tudo parecido. Não é muito diferente, não. É mais ou menos isso daí. Galera se divertindo aí hoje. Eu tô aqui no Rio aqui só pra passar certinho aqui pra vocês de barra, tá? Que eu queria falar hoje, pra vocês curtirem um pouco do visual da barra do Jaraguá. Que é bacana. Lugar bom de passear, de velejar, top. O pescador não gosta muito da gente, né, mano? Nós viemos, né, galera? Só quando tem vento, né? Sempre, só estamos aí. Ai, ai, ai. É bom. Olha um saltinho bem light aqui. Ai, é bacana. Lá no mar hoje a água tá feia. Vou ficar bastante aqui no rio. A água tá até quentinha aqui no rio, galera. Tá top pra caramba. E pra você que não é inscrito aí no canal, que chegou pela primeira vez, curte aí o vídeo, compartilha, inscreve no canal, tá? Aciona aí as notificações. É bacana pra você conhecer os lugares, pra você curtir um visualzinho aí de vez em quando aí da galera velejando. E quem sabe um dia, né? Se anima aí de aprender. A gente tá aí pra passar dica aí. Valeu!
É bacana, galera, olha. O kart é um brinquedo que você conhece muita gente, tá? Olha a galera aí, ai ai ai. Você conhece muita gente aí, são tudo amigos que nunca se viram, mas quando se vê pela primeira vez já são amigos de infância, porque todo mundo é apaixonado pelo esporte, entendeu? Então sempre tem assunto pra conversar, sempre tem. E tá todo mundo brincando junto, tá todo mundo na descontração, não tem ninguém estressado. Se o cara tá estressado já passa na hora o estresse. É bacana. Sabe pescador que gosta de mentir que pescou? Sabe, surfista é igual, a gente sempre mente que deu o salto mais alto. Não, porque eu dei um salto de 10 metros, que eu acho que deu quase 12, mas não marcou direito, não sei o que, sabe? É assim, né? É bacana, é legal. Hoje era um dia que nem marcava vento, a gente vem pra acabar brincar só pra... Só porque é sábado, né? Sábado, dia bonito, a gente vem, né? E aí, ó, estamos brincando aí, ó. O rio. O mar ali, tá? A gente vai no mar, pegar a mãozinha. Top, né? E é isso, né, rapaziada? Vou deixar um pouquinho mais vocês aí que desvolta a barra aí, mas o vídeo de hoje era isso aí. Vou fazer a volta por baixo aqui pra não atrapalhar o parceiro que tá vindo atrás, ó. Aí, ó. Dale! Isso aí, né? Todo mundo se divertindo, ó. The silence fades into the night. Coyotes sing at the moonlight. These open highways are calling our name, and now it's time for us to escape. Touch our face. Let's take a spin to a foreign place. These open highways are calling our name, and now it's time for us to escape. Escape to a world we don't know. Escape into the great unknown. Escape to a world we don't know. Escape into the great unknown. Escape. Let's escape.